E aí, cambada do YouTube, tudo tranquilo para mais um vídeo aqui de PES 2017, a nossa Master Liga no PSG. Nossa Master Liga aqui tá show de bola. Temos jogo hoje pela UEFA Champions League contra o CSKA de Moscou. Deixa eu mostrar para vocês aqui o calendário desse trem, ó. Tem jogo contra o CSKA, segunda rodada fase de grupo. Para quem não se lembra da primeira rodada, a gente bateu o Atlético de Madrid por 1 a 0 num sacrifício da bexiga, mas ganhamos. E hoje tem a segunda rodada. A gente é líder do grupo, não, a gente é vice-líder do grupo, né? O líder era o Basel, se eu não me engano. Então a gente vai enfrentar o CSKA de Moscou. Aí depois tem a sexta rodada do Campeonato Francês, a gente também é vice-líder do Campeonato Francês. Falta um pontinho, inclusive é contra o Lyon, ó. Aqui vale a liderança. O Lyon é o líder do campeonato, a gente vai enfrentar eles. E aí, enfrentando eles, quem ganhar vira o líder do campeonato. É só decisão, é só jogo pesado hoje. Então se prepara, meu amigo. Se prepara que é só jogo bom. Depois tem a Copa da França e já começa aqui. Começa a Copa da França para nós, um campeonato novo pra gente participar. Bom, seguinte, eu peço para você deixar o seu like. Vamos tentar bater no mínimo uns 1.000 likes nesse episódio. Todo dia ao meio-dia tem vídeo novo de Master Liga pra você, beleza? Vamos lá então? Partiu! Vamos lá jogar, vamos montar esse time aqui. Felipe Coutinho, até que enfim, conseguiu fazer o primeiro gol dele com a camisa do PSG no episódio passado. Se você não viu, vai lá ver que foi um golaço, mano. Baita um golaço. E é isso. Bom, deixa eu ver quem é que não tá legal fisicamente. Vamos ver. Todo mundo tá bem, né? Todo mundo tá legal fisicamente. O problema é que o dinheiro não tá tão legal pra partida. Tá com flechinha laranja, meio pra baixo. Então, vamos ter que substituir ele. Vamos ter que colocar quem? Tem o Maxwell ali, né? Que é o nosso lateral reserva brasileiro. É, reserva. Então vamos meter ele ali. Foi muito tempo titular, agora tá na reserva já do Dinier. E, bom, vamos colocar ele aqui então. Acho que ele vai dar conta do recado. O restante do time é o mesmo: Felipe Coutinho, Ramos Rodrigues, Rabiot, Neymar e Cavani. É isso, cara. Acho que é isso. Tamo tranquilo, tamo bacana. Tamo pronto pro próximo jogo. Liga dos Campeões. Opa, deixa eu mexer no uniforme aqui, que esse uniforme aqui não vai ficar legal, não, hein? Deixa eu ver como é que é o segundo uniforme dos caras. Vermelho. Nossa, parece do Barcelona. Eu vou jogar de branco então. Joga com esse azul de vocês aí, preto aí, que não é vai de branco. Beleza? Vambora, molecada. Tá aí o time entrando em campo, show de bola, moleque. Tá aí todo mundo aí, ó. Cavani, a faixa de capita, né? Todo mundo, Liga dos Campeões, aquela intro bonita que você tá acostumado, que você respeita. Vamos lá, velho, dá o start aqui que eu não tô com frescura hoje não. Vamos embora pra essa partida, né? Tem que ganhar, velho. Ganhar nós vira líder desse trem aí, torcer pro Basel empatar com o Atlético Madrid pra não ficar bom pra eles nem bom pra ninguém. E aí, vambora. Ó, o Ramos Rodrigues aí, craque, gênio, número 10 do time, já deu um toque de bico 3D do show. Olha só de onde ele mandou pra área. Boa, tabela funcionando, Boa troca tapa de um passe. pouquinho forte, deu certo Agora é o ainda, Rodrigues. boa, oh! Foi Ele pro fez a falta, o chão, juiz deu desabou, o certo. juiz deu falta, no mínimo amarelo, hein? Que o Ramos ia passando e ia dando um trabalho pra eles. Olha lá, juiz. Ô, louco, juiz. Falta de, né? Boa Falta chance para de o time amizade aí, mano. direto. Deixa eu colocar o. Eu não sei se eu bato direto. Se fosse um pouquinho mais Daqui. perto, dava para Daqui eu bater vou colocar o direto. Ramos Acho que é Rodrigues. O o Neymar é caso um de pouquinho tentar melhor na buscar falta, alguém mas lá dentro daqui da área. eu vou tentar mandar direto, velho. Vamos tentar mandar direto. Vamos lá, Nandão, calma. Deixa eu só colocar esse negócio aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tomara que não foi muito Rodrigues. forte. Bateu direto! Olha que perigo, rapaz. Bem na bola, Até se que não passou marcou, tão longe, beleza. não, hein? Olha lá, ó. Ó. Ah, passou um pouco longe, sim. Cavani. Cavani, Passou ali toque de pela esquerda, ponta. chegou Neymar, cruzou para trás, ó, Subiu Rabiot! a tabela. Subiu que Chegou mais que todo livre mundo. com a Rabiot bola é de altão, cabeça, bom mas de acabou cabeça. dando Já feio. fez, acho que, dois gols essa temporada de cabeça. E é um cara que aparece sempre bem na área, um meia que vai das duas áreas, né, mano? Lá da defesa, aqui no ataque, ó, quase. Cabeceou torto ali, mas valeu. Agora é com o Boa Neymar. tabela, Neymar tá de frente, eu vou mandar direto pra defesa do goleiro, rapaz. Calma, calma, Cavani. Isso, aí não deu em nada, só que quebraram o Cavani aqui, hein? Foram na ignorância e arrebentaram o homem aqui, ó. Agora ele apareceu no momento exato. E acabou o primeiro tempo, o jogo fica no 0x0 até aqui, hein, cara? Começa, né? Começa a ficar difícil, porque passou o primeiro tempo, a gente não marcou, a pressão vai pro segundo ali. Cada minuto que passa fica difícil. Bom, deixa eu ver se eu vou mexer. Acho que eu vou manter. Vou manter mais um pouco assim. Qualquer coisa eu mudo. Primeiro tempo não foi legal do time. Foi legal. A gente teve maior posse de bola. Criamos algumas oportunidades. Mas falta mais. Precisa de mais para ser um time imbatível nessa Liga dos Campeões. Vamos lá.
olhada. E olha o toque Cavani, o louco juiz, o louco juiz. O juiz deu vantagem, a bola sobrou. Não sobra com o Coutinho. Véi, quebraram o Cavani na entrada da área, velho. João Mário. O Ramos Rodrigues, que abertura pro Bellerin. Chegou o Bellerin, cavou pra dentro. Não sobra com ninguém. Calma, calma. Vamos, é agora. Olha o Neymar. Boa, Neymar. Passou o Neymar. Uia, velho. Ia passando o Rabiot. Rabiot, Ramos Rodrigues ia passando ali. Peraí. Essa bola nas costas. O maluco é grandão, esse número 9 deles aí, ó. Tá toda hora escorando e ganhando ali em cima. Isso que tá me deixando incomodado. E vem os malucos. Vem o maluco na frente. Boa, Max. Tira. Isso, mano. Conseguimos. Vai, contra-ataque agora. Contra-ataque. Vai, mano. Tem que passar o mais gente. Passou. Isso. Ó a tabela, funcionou, boa bola, saiu do gol, goleiro, tentei rolar pro meio, velho, eu pensei em rolar pro meio pro Coutinho, só que daí eu já tinha que resolver rápido, ali acabei escolhendo o bagulho errado. Olha, os caras chegando, amigo, boa, o bocozão lá, quase que saiu com bola e tudo, quase que beija a placa de publicidade. Bom, vou mexer aqui, vou tirar o Coutinho, tá esgotado, não aguenta mais correr. Vou colocar, deixa eu ver, Verratti. Vou colocar o Verratti ali pra ajudar na marcação. E colocar o Gabriel Jesus mais uma vez no lugar do Cavani pra ver se funciona mais uma vez, né? Ver se funciona igual funcionou no jogo passado. Gabriel Jesus entrou e fez o gol. Vamos ver agora se dá certo. Ó, os malucos chegou, cabeçada, trap salva. Cara, quase, velho. Quem não faz, toma, né? Quem não faz, toma. Quase que dá certo esse negócio aí. Vambora, Neymar. Passou, Neymar. Passou. Boa. Jesus. Dominou, cara a cara. Bateu. Desviou. É rede. Gol do Jesus. O cara é monstro. O cara tem estrela. O primeiro toque dele na bola, ele faz o gol, velho. Ele fez isso no jogo passado. Entrou no segundo tempo, primeiro toque, gol do Gabriel Jesus. Agora de novo, entrou no lugar do Cavani, primeiro toque, gol do Gabriel Jesus. Cara, fez o gol, vai dando a vitória pro time, uma vitória muito importante. Tava difícil, 0-0, complicado, o time quase toma um gol e num contra-ataque com o Neymar, Gabriel Jesus abre o placar aqui, mano. Caramba, velho, que sorte. Gabriel Jesus tem muita sorte. Ele entra, ele tá no lugar certo na hora certa. Entrou no lugar do Cavani. Cavani não conseguia fazer o gol. Entrou, o menino fez. Não tem nem o que falar, velho. Não tem nem o que falar do Gabriel Jesus. Boa. Vamos lá terminar essa partida aqui. Tentar continuar ganhando. Olha o goleiro brincando comigo, rapaz. Bom toque, moleque. Bellerin chegou, Bellerin levantou. Neymar tirou do goleiro. Não deu em nada. Acabou o jogo. 1-0, Gabriel Jesus nos últimos minutos. Sofrido, mas é nosso. Mais 3 pontos pra nós. 6 pontos agora na competição. A gente tirou os 3 pontos ali, ganhou os 3 pontos. E aí a gente joga o Dinamo de Kiev lá pra baixo, velho. Olha lá, ó, o Dinamo de Kiev, ó. CSKA de Moscou lá pra baixo, 0 ponto. O Basel tem 3. O Atlético de Madrid já ganhou, hein? O Atlético de Madrid ganhou do Basel, 3. E a gente líder isolado com 6 pontos. Continuar assim a gente vai longe, mano. O time jogando bem, Neymar, Gabriel Jesus. E o Gabriel Jesus vem entrando e fazendo gol, logo, mano, vai ter que dar a vaga de titular pra ele. Mas beleza, vamos lá, agora é jogo pelo Campeonato Francês contra o Olympique de Lyon. A gente já não jogou, não é francês não, agora é Copa da França. De novo, a gente jogou contra o Lyon agora, no episódio passado, valendo a liderança, não é? Deixa eu ver como é que tá isso aqui, que eu não tô lembrado, mano. É, a gente jogou com, a gente jogou com o Marseille, né, mano? Beleza, agora é o Olympique de Lyon. Valendo a liderança do campeonato. Sexta rodada do campeonato francês, valendo a liderança lá. O Lyon tá com 12, a gente tá com 11. Quem ganhar é líder. Líder, muito líder. Vamos tentar o líder aqui então. Vamos derrubar os caras, tentar assumir essa liderança. Deixa eu ver quem que não tá legal, quem que tá cansado pra jogar. Vamos ver. O Neymar, né, mano? O Neymar, depois de várias partidas seguidas, tá sentindo ali, ó, flechinha pra baixo. E o João Mário também, então eu vou colocar ali, vamos substituir os dois, né? Colocar o Gabriel Jesus aqui como um segundo atacante. E aí o João Mário também sai e entra o Henrique Kahn, volante. Vou colocar ele como volante aqui, beleza. Vamos lá então, acho que o resto tá certo, né? Tá certo, beleza. Deixa eu tirar o Neymar do banco, poupar ele desse jogo. Coloco o Gessé ali, beleza. Vamos lá então, molecada. Partiu jogar contra o Olympique de Lyon sem o Neymar agora, hein? Vale liderança.
vale a liderança, vale a primeira colocação no campeonato. Tem que ganhar para ser o líder. Líder, líder, muito líder. Vamos tentar ser líder desse trem agora. E muita neblina, muito frio pelo jeito. Olha, quase que o Gabriel Jesus rouba. Muito frio pelo jeito, ó. Uma grama meio cinzenta ali, mano. Caramba, o clima de frio aqui tá chegou a me arrepiar aqui, hein, mano. Vambora. O Olympique foi chegando, o maluco invadiu, passou. Boa, na hora o Coutinho salva o time, o rebote. Que golaço. Que golaço do Olympique. Sérgio, vou chamar só de Sérgio. Sérgio Berranteiro. Caramba, mano. Que porrada de fora da área. Que isso, ó, o maluco. Avançou, passou. Ali o Khan salvou na primeira, no rebote, sem chance, mano. Sem chance, adiantado o trap. Ninguém esperava esse chutaço. Aos 7 minutos, o cara sai na frente com esse chutaço, né, mano? O cara acertou na loteria um chute desse. Vambora. Gabriel Jesus, que toque, Coutinho tá pedindo na frente, Cavani. Vamos ver, calma, dominei. Nossa, velho, tentei trazer pra dentro da área, não deu. Ramos no levantamento, o cara salvou em cima da linha e no rebote joguei pra fora. Cara, foi o Henry Khan que cabeceou? Vamos ver, foi o Henry Khan, eu acho que cabeceou, hein, velho. Não, foi o Coutinho mesmo, cabeceou, o zagueiro tirou em cima da linha. Boa, Gabriel Jesus, bom toque, Ramos Rodrigues, olha essa bola, Cavani. Olha o Gabriel Jesus pedindo de volta, não chega nele. Digne. E acaba o primeiro tempo. Ó, esse Olympique de Lyon joga muito. Os caras jogam muito. Então, parabéns, mano. Jogando muito pra caramba. Ó, a redundância. Bom, eu não sei se eu vou mexer, mano. Tô pensando aqui ainda. Eu tô pensando em colocar o Lucas no lugar do Rabiot, velho. Pra nós meter velocidade pra cima. Eu acho que é o que eu vou fazer, viu? Vou meter o Lucas, então, no lugar do Rabiot. Vamos pra cima. Vamos partir pra cima. Tá perdendo mesmo? Colocar o Lucas como ponta direita, atrás o Cavani centralizado, deixa o Jesus aqui na esquerda, aí, beleza, e deixa os dois meio atacante aqui, Ramos Rodrigues e também Felipe Coutinho, né, deixa assim, vambora ver o Luquinha em ação, o Luquinha tudo bem que entra bem também, tem vários jogadores que entra bem, né, mano, mas não dá, não tem espaço pra todo mundo jogar, infelizmente, esse Henry Khan ali que a gente contratou do Liverpool, volante, tá demonstrando um futebol show, mano. Jogando muito esse ali, ó, que vai pegar na bola. Cadê ele? Aí já tá lá na frente. Vamos lá, segundo tempo pra nós. Tentar essa virada, mas tá difícil. A jogada, a tabela, Cavani. Ó, a tabela, devolveu o gol aqui, golaço! Golaço do Ramos Rodrigues. Vamos ver. É o primeiro do Ramos Rodrigues aqui. No campeonato francês. Cara, golaço, velho. Ó a tabela. Hã? Coutinho. Ih, nossa, de pé trocado, mano. Já viu defesa de mão trocada, mas chute de pé trocado, ó que show. Nossa, de perna direita que não é boa. Só tirou do goleiro, colocou. Tá lá, ó, mano. Ficou olhando. Vamos olhar nessa câmera rasteira pra dar uma confundida na mente de vocês, ó. Ó, tome. Golaço. Show de bola. Nossa, o Olympique saiu na frente. Um titi, salva nós agora. Um titi, vai pra frente, Coutinho. Isso, moleque. Vamos ver. Boa. Ah, o Gabriel tinha passado já da bola. Caramba, o maluco deu elástico, velho. O maluco meteu um elástico, só que o contra-ataque é nosso. Vamos, na velocidade, vai. Ah, velho, a bola tá grudando no chão já, mano. A chuva, vai. Isso, virada de bola pro Lucas de esquerda. Pra fora, de primeiro. O jeito que veio, eu batia. Só que eu achei que ele ia bater com a direita, ele bateu com a esquerda. Ó, Gabriel Jesus, né, deu o lançamento, ó, show. Não, foi o Cavani, né. Cavani deu tapa, e aí, ó. Nossa, mano, podia ter rolado pro meio que o Ramos Rodrigues vinha chegando. Boa bola, olha essa jogada. Vai sobrar, Jesus, tabela. Meu Deus, velho. Sobrou, olha o gol de bicicleta. Pra fora. O Ramos tentou uma bicicleta, uma puxeta, um negócio parecido. Nossa, contra, ó, bate e rebate lá dentro, ó, sobrou. Olha, velho, quase, o Lucas tentou. E aí o Ramos, quase. Se faz esse gol, era show, hein? Finais de jogo aqui, vai chegando. Chegando nos minutos final aqui, cara. Só pressão, a gente tenta a virada, mas tá difícil. Ó, o Dinier
Tabela, funcionou, bem, Gabriel, devolve, devolve, boa bola, devolveu pro Diego, bateu, o goleiro soltou, caramba, velho. A gente tá tentando de tudo quanto é forma, mas a bola não entra. Tá tentando a virada pra ganhar a liderança ali, mas tá complicado, vai. Vamos, vamos tabelando, calma, lá dentro, lá dentro, lá dentro. Olha, isso, olha, velho. Viu, Gabriel Jesus ia dando a bola lá dentro. Olha o zagueiro, olha só os caras brincando aqui atrás, pressiona, pressiona. Ô, bexiga, vem time, pra frente time. Tem que cuidar um contra-ataque aí também, né, vai. Boa, não acaba não, juiz. Ó, Cavani, tentei girar com o Cavani, tá cansado, não consegue ficar com a bola, a marcação é bruta. Boa, moleque, boa, moleque, a tabela, boa, vai, bate pro gol. Nossa senhora, velho, falta perna pros malucos, já não aguenta mais. E aí o juiz termina. Que partida, mano, que partida, gostei pra caramba o jogo. Sabe aquele jogo legal, que os dois times atacam, todo mundo joga bem? É gostoso, né, mano, principalmente pra quem assiste. Pra mim é meio difícil, porque partida difícil eu gostaria de ganhar, mas não consegui ganhar não. Não deu pra ganhar. Mas é isso, sem o Neymar, né, o time. Sem o Neymar hoje ali, a Neymar dependência, né, sempre tem um pouquinho, não tem como não ter, né. Vai lá, tá lá, o Olympique continua líder com um ponto na frente, a gente continua com 12. E é isso, bom, molecada, eu acho que eu vou terminar esse episódio por aqui. Eu fiz vários episódios longos aí durante a semana. Esse aqui eu vou fazer um pouquinho mais curto, que eu tô cansado, velho. Eu preciso dormir um pouco, semana foi puxada. A próxima partida é Copa da França. Copa da França, vamos estrear na Copa da França, não estreou ainda, mas é isso. Muito obrigado por assistir, espero que você tenha realmente gostado do vídeo. Deixe seu like, seu comentário. Amanhã, ao meio-dia, tem mais um. Fui!